Tudo bem, é necessário essas brigas pra ficarmos bem. Maturidade é pra quem quer, não pra quem diz que tem. Suas curtidas já passam de 100, seu direct cheio também. Mas me fala o nome de alguém que te perguntou seu nome sem querer tirar sua roupa. Que não quis se aproveitar quando eu estava louca. Que ao invés de te usar, eu quis te levar pra jantar. Só pra conversar, só pra gente ficar. Você é o tipo de mulher que todo vagabundo quer. Cuidado com quem você anda, cuidado pra não se queimar. Vou dar o tempo que você quer, me liga quando você quiser. É muito louco quando a gente ama, só não me faça esperar.